grande saxofonista, nosso irmão Javi Contreira. Venha, por favor.
gente avisa ali. A gente chega a ser chato de tanto que a gente avisa ali. Mas é isso, quem gostou, sigam, por favor, tá? Vamos tocar agora a presença ilustre aí do Ravi, do Edu. Música do Antônio Adolfo, compositor brasileiro, pianista, chamada Cascavel. Thank you.
Prazer estar voltando aqui. Comprou tudo?